pessoal, esse software ele é muito bom, ok? Inclusive pessoal que não consegue acessar algum vídeo, que está com algum problema em algum botão, principalmente na parte dos exercícios, não consegue enviar o formulário, é justamente porque está com o malware instalado na sua máquina, né? Está infectado. E esse software aqui, o 360 Total Secret, só que é prêmio. Esse daqui ainda não é prêmio que eu não atualizei ainda, ok? Depois tem que fazer a atualização aqui, atualizar agora. Você põe a verificação, você tem essa condição aqui de verificação, né? Vai fazer uma verificação toda a máquina. Você tem um antivírus do lado aqui esquerdo, né? Verificação rápida, completa. Eu sugiro a colocar completa. Você pode acelerar o teu PC, liberar espaço. Tem várias ferramentas aqui também muito boas, que vai lhe auxiliar, né, limpar, evitar propagandas, né, otimizar o início do seu computador. Então eu sugiro que vocês instalem, faça toda a verificação, né, reparação do sistema aqui do lado esquerdo, aplicar o antivírus completo, acelera teu PC, libera espaço, usa todas as ferramentas possíveis, ok? Ele é gratuito, né? Mas tem um prazo também, peço que façam a instalação imediatamente. Tem muitos alunos aí que estão com problema na sua máquina, no seu desktop, no seu notebook e até no celular. Também tem o app, o app, que você pode instalar no seu celular também, com a mesma versão, ok? Gratuita. Espero que tenham entendido, façam a instalação. Qualquer dificuldade, entre em contato comigo no chat do Bitrix.24. E a tua voz saiu aqui.